Olá, você que está aí no outro lado, tudo bem? A gente vai junto aqui encontrar as peças aqui no plano cartesiano, as peças, o tabuleiro aqui é um plano, e a gente vai localizar as peças. A reta horizontal recebe o nome de eixo X, né? A gente vai fazer aqui o desenho dela. Cadê? Bora buscar aqui, desenhar. Colocar ela aqui. Colocar o tabuleiro aqui no eixo. No plano cartesiano. Essa aqui é a vertical. E aqui a gente vai fazer a horizontal. A gente vai junto aqui. Colocar aqui no primeiro quadrante. Esse aqui é o primeiro quadrante. Primeiro que o plano cartesiano foi descoberto, né, feito pelo matemático René Descartes, com o objetivo de localizar pontos. Aqui a gente vai botar aqui o primeiro que. Esse aqui é o primeiro quadrante, sempre sentido anti-horário, que é o segundo quadrante. Esse aqui é o terceiro quadrante. Terceiro quadrante. E esse aqui é o quarto quadrante. Aqui tem uma numeração que a gente vai fazer junto aí. Peço a paciência. Paciência de você que está aí do outro lado. Observando. Mas para a gente. O plano cartesiano tem o objetivo de localizar. O GPS faz esse trabalho, geografia. Construção de gráficos. A gente aqui vai trabalhar com a localização das peças de xadrez. A gente, quando está jogando por anotações algébrica do xadrez, a gente está executando essa atividade. E as crianças que gostam de xadrez estão fazendo isso, nem percebem, né? Muitas que estão trabalhando um plano e o tabuleiro de xadrez é um plano. Aí você vai localizar as peças num plano aqui. Fazer a enumeração aqui. Colocar aqui. Número 3. Quatro. Vou. Número 5. Número 6. Lembrando aqui que o tabuleiro aqui, o plano aqui do tabuleiro, ele está no primeiro quadrante. E aqui a gente vai aqui é o eixo, vou colocar aqui o eixo X para a gente identificar aqui a linha horizontal e a linha vertical. Deu Y. A gente observa. E aqui é o primeiro quadrante, segundo quadrante, terceiro quadrante, quarto quadrante. Aqui ainda tem uma enumeração aqui. A gente coloca
Visor aqui. Sempre lembrando que esse ponto de encontro aqui é o ponto de origem. Esse L aqui é o ângulo de 90 graus. Esse ângulo aqui é o ângulo perfeito. Lembrando que 60, o tabuleiro de xadrez tem 64 casas, 8 vezes 8 é um quadrado perfeito. Bora colocar aqui aí, menos um. Bora colocar aqui -2. A gente aqui observa de frente para você. Esse lado aqui é o lado esquerdo. É o lado esquerdo. Estão os números negativos aqui na parte inferior da linha horizontal. Aqui a gente vai ao infinito, né? A gente vai ao infinito aqui. A gente vê aqui -2. -3. Cadê aqui, Lucimário? Cadê aqui o número 3? -3, Lucimário. Muito bem. Aqui. Já com os números, a gente colocou os números, colocou o eixo. Aí, se caso vou colocar aqui um ponto, o professor sempre vai dizer o ponto A. O ponto A. Ponto A. A gente vê aqui. Bora ver aqui. 4. 4, 4, 4, 4. A gente coloca aqui número 3. Número 3. Esse 3 aqui é o eixo X. Sempre o eixo X, a horizontal, vem primeiro. A horizontal, a linha horizontal, o eixo X. E aqui o Y. O eixo Y. A gente vai colocar aqui número 4. A gente tem uma ideia por exemplo, qual o ponto A aqui? O ponto A, na verdade, é isso aqui. Esse número, o número que o Y é esse aqui, o número 4. Número 4 e é o Y número 4 e aqui o número 3 que está apagado, tempo está apagado, número 3. Aí a gente vai aqui pegar o mouse e fazer essa linha aqui. Então, o ponto A, X3, Y4, é a casa
C4 do tabuleiro. Uma peça que a gente sempre está jogando e colocando C4 é o bispo. E aqui a gente pega o bispo e coloca ele em C4 aqui aí. Onde o bispo está? O bispo está no plano cartesiano aqui, em X3, no eixo X3 aqui, e no Y4, ele está nesse ponto aqui. No tabuleiro ele está em C4, né? Aí no plano cartesiano, a gente entende aqui, ele está aqui. Outra situação aqui, tá certo? Se a gente colocar aqui o ponto B aqui, bora aqui, ponto B. Bora buscar aqui o texto. Coragem de colocar aqui. Ponto B. Ponto B, a gente vai colocar. Vamos aqui, número 7. Número 7. Aí nesse caso é 7. Seis, sete também. Y. Y7. E aqui é 6. Aqui a gente vai fazer o ponto B. Onde é o ponto B aqui? Eixo 6. A gente vê aqui. O eixo 6. O ponto B a gente vê aqui. O eixo 6. X6, né? A gente vê aqui que o eixo X6, a gente vê aqui, o 6 está aqui, e o Y7, a gente vê que está aqui, aí a gente vê aqui que é aqui. É que a gente pega essa linha aqui, faz isso e faz isso. A gente vê onde está no plano cartesiano, o ponto B aqui. Quem pode vir para cá? A gente sempre está jogando xadrez. A gente pode colocar a dama branca. Deixa eu buscar aqui o mouse. A gente pode botar a dama aqui. Dama branca aqui. Em F7, na casa F7, está a dama. No plano cartesiano, ela está no ponto B. É o eixo 6. Eixo 6 no eixo Y7. Aqui. E no eixo da ordenada, ela está no Y7. Eixo Y7, né? O ponto da dama e da abscissas. Ela está aqui no eixo 6, né? No eixo 6. Aí aqui a gente pode fazer outro ponto aqui.
Bora fazer outro ponto. Ponto C. O ponto C a gente poderia fazer aqui. Cinco. É 5. A gente está colocando aqui x, que é o eixo. É 8. Aí aqui, a gente vê aqui que no ponto C, a gente vê aqui x5, x5 é aqui. A gente vai buscar aqui. A gente vê y8. A gente vê aqui. A gente vai buscar uma. Pode ser essa daqui, né? Essa linha aqui é mais elegante. Aqui a gente vai botar um monarca, o rei. Aqui o rei está recebendo o cheque. Para a gente ter uma ideia de como localizar as peças no tabuleiro de xadrez. Só para ter uma orientação no plano cartesiano. Aqui na letra D, na letra D, vou botar um D maiúsculo aqui, né, Lucimário? A gente pode colocar aqui no ponto D. Você vê esse checkmate, tem que ter uma peça aqui. Eu vou colocar aqui a dama, né? Bora colocar a dama aqui no. Aí aqui a gente vai ver 4. Eixo 4 aqui. É o ponto 4 do eixo X, né? E aqui a gente vê X4. Aí a gente vai colocar aqui uma peça aqui, um Y8. Y8. Fecha aqui. Aí aqui. Aqui a gente vê no eixo X4. E no eixo Y aqui, ver aqui, cadê aqui? Caminho aqui. Colocar a dama aqui nesse caso. Deixa eu buscar o mouse. Pronto. E o rei, bora colocar o rei aqui. Bora buscar aqui. Ponto E. Ponto E. A gente coloca o aqui, x7, aqui, y3. Só para ter uma ideia de como localizar as peças
No plano cartesiano, aqui é localizado no tabuleiro. E aqui a gente vê aqui x7. Eu vou colocar o rei. Vou buscar aqui. Que a gente vê aqui que no eixo 7, é no ponto 7 do eixo X, né? Que a gente vê no Y3 aqui, né? E aqui a gente vê aqui x7, y3. Então, vai ser aqui. O ponto, esse ponto aqui a gente vai colocar o rei. Com o mouse. Pronto. Aqui localizado o rei está no ponto E. Aqui no mais, eu vou finalizar aqui. Tomara que você tenha entendido, tenha gostado. Localizar as peças do tabuleiro de xadrez no plano cartesiano. Aqui é um xeque-mate. Finalizou o jogo, né? Aqui só para a gente ter ideia, para a gente ter um entendimento dos pontos no plano cartesiano. No mais, eu vou aqui agradecer, finalizar. Obrigado. Valeu aqui, eu vou finalizar aqui.